O ministro do Petróleo e Minerais confirma que o progresso da perfuração do poço de óleo na área Lafayette já tem conclusão. O resultado da perfuração foi apresentado pelo ministro do Petróleo e Minerais, Vitor da Conceição Soares, na margem da Conferência Nacional em Aitara Clarandili. Segundo o governante, o projeto foi executado pela companhia Timor Resources. No entanto, o processo de perfuração tem cerca de mais de 3 mil metros de profundidade. Entretanto, a perfuração do Poço Lafayette atingiu 100%, mas depende do contrato entre a companhia executora e o governo timorense para ter a continuação. Recentemente, Country Manager Timor Resources, Filomeno de Andrade, disse que apresentará o relatório da perfuração de 3 poços de petróleo na costa sul à ANPM para rever o valor da economia nacional. Dantes, a Autoridade Nacional do Petróleo e Minerais identificou 9 poços de petróleo nas áreas marítimas e 5 nas áreas terrestres na costa sul. Domingos Trindade, Lídia Martins, RTL. Hai, telespectadores atau hedan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, bamedia selu.